uma coisa pra Eu achei que era Bom passeio, dia. não? E aí, beleza? Não isso aí. Então, Passeio pra mim é ele devagarinho. é distante, tá? A gente vai andar bem. Bom dia. Dia. A gente vai andar bem, tá? Não, Não sei acho se que eu você vou conhece. voltar. Bom dia. Porque Olha, você não tô vai olhando. indo, você porque vai parar agora ali na frente. Na verdade a velocidade é essa mesmo, só que vai parando. Não vai deixar ninguém pra trás. Entendi. Não, mas eu não gosto de ficar Dia. atrapalhando. Bem? Dia. Bom dia. Isso não é É aquela tá. Não, acho que eu vou desistir, eu vou pra casa. Ah, porque eu não tô conseguindo acompanhar, entendeu? Eu achei que era leve, passeio. Meu povo tá lá atrás. Olha lá, você viu? Tem um povo lá que nem começou a descer É que ela tá vendo o pessoal que tá aqui na frente Não, já, não se entendeu? preocupa com isso. Não, olha lá, você viu? Tem um povo lá atrás. É. Eu tento apontar o pessoal da frente, mas se eu não consigo, eu vou ficando pra trás. Não, pode ficar sossegado. Vai indo. Sempre eu venho aqui. Vai indo. Pode, se preocupa Tá com bom, isso. então. Pode ir. Bora. Dia. É passeio sim, mas é que vai aglutinar em alguns pontos. Aí vai parar na Vamos dar uma ponte. adiantada, vai falar com a galera lá da frente. Vai lá, que a gente vai lá, vai vai. reduzir um pouco, tá? É, não pode. É, e tem uns que vão andar mais rápido mesmo, tem uns que vão chegar primeiro, é normal. É. Tem uns que quer acordar às 5 da manhã pra andar de bicicleta, não tem ninguém. A Meire andou esses dias com a gente. É. Ela é animada à noite. É hoje? Ah! Mas ela foi à noite lá, ela anda bem, né? Ela chora bem, né?